Boa noite, meus irmãos, que a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo seja com todos. É muito bom estarmos novamente de volta, poder participarmos juntos, né, em comunhão, apesar da distância, nesta noite, uma noite especial, uma noite de domingo especial, especial por dois motivos. Primeiro, porque nós estamos hoje comemorando o Dia das Mães. E também porque se trata do mês da família. Eu quero convidar você neste momento a orar ao Senhor para junto darmos início ao culto desta noite. Vamos orar. Grandioso Deus e eterno Pai, nós te bendizemos, Senhor, porque só tu és digno de toda honra, de toda glória e de todo louvor. Senhor Deus, vem estar conosco. Senhor, aceita a nossa adoração, aceita, Senhor Deus, o nosso culto a Ti, onde quer que estejamos, em cada lar, cada família reunida. Senhor, que o Teu Espírito possa estar presente, Teu anjo, Senhor Deus, possa estar abençoando, segundo as Tuas misericórdias. É a oração que Te fazemos, Te pedindo a direção do Teu Espírito, em nome de Jesus. Amém. Neste momento, vamos ouvir a leitura da palavra de Deus através da nossa irmã Cássia. Nossa irmã Cássia, neste momento, com a palavra para fazer a leitura da palavra de Deus. Boa noite, meus irmãos, graça e paz, amém. Gostaria de, nesta noite, deixar um texto para a reflexão dos irmãos, que se encontra em Lamentações de Jeremias, capítulo 3, a partir do versículo 21, que diz assim: Todavia, lembro-me também do que pode me dar esperança. Graças ao grande amor do Senhor, é que não somos consumidos, pois as suas misericórdias são inesgotáveis, renovam-se a cada manhã. Grande é a sua fidelidade. Digo a mim mesmo: a minha porção é o Senhor, portanto, nele porei a minha esperança. O Senhor é bom para com aqueles cuja esperança está nele, para com aqueles que o buscam. Que os irmãos possam refletir nesta noite, que os irmãos possam trazer à memória aquilo que te dá esperança. Nós devemos deixar a nossa confiança depositada no Senhor. O Senhor é bom para aqueles que confiam nele e bom para aqueles que o buscam. Que possamos deixar a nossa esperança depositada no Senhor e que possamos buscá-lo todos os dias da nossa vida. Não podemos deixar de buscar o Senhor. É essa mensagem que eu gostaria de deixar para o coração dos irmãos nesta noite. Amém. Eis aí, meus irmãos, a leitura da palavra de Deus, que o Senhor aplique a sua palavra lida nos nossos corações. Neste momento, nós queremos convidar o nosso irmão Lucas. O nosso irmão Lucas estará louvando ao Senhor e que possamos, nesse momento, através desse louvor, meditar na palavra de Deus, nas palavras desse hino. Vamos ouvir o nosso irmão Lucas louvando ao Senhor. Esperamos.
bênção, meus irmãos. Aí está o nosso irmão Lucas. Deus continue abençoando a sua vida, que ele possa continuar crescendo no temor do Senhor, crescendo em graça, crescendo em conhecimento, no temor do Senhor Jesus. Nós vamos agora dar início à comemoração do mês da família, né? Nós temos esse mês de maio, é o mês da família, e nós queremos nesse momento convidar você a recitar o tema da família juntamente conosco. O tema da família que diz: famílias santificadas viverão as bênçãos do Senhor. Famílias santificadas viverão as bênçãos do Senhor. E a nossa divisa, que se encontra em Josué, no capítulo 3, versículo 5, a parte B, que diz o seguinte: santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilhas no meio de vós. Amém. Que cada família possa realmente estar se dedicando, se santificando ao Senhor, não só neste mês de maio, mas durante todo o tempo, durante toda a sua vida, durante toda a sua existência, durante todo o ano. Vamos ouvir agora o hino, tema do mês da família. Nosso que estás no céu, santifica minha casa, estabeleça o teu reino em nós, para que façamos tua vontade. Que a nossa mesa se farta de pão, que a nossa fé cresça de grão em grão, nos cubra de santidade, sabedoria e submissão. Não deixe que nos falte pão. Fortaleça a fé em nossos corações. Que os nossos filhos te sirvam com amor. Benditos sejam para a glória do Senhor. O meu maior patrimônio precisa do teu auxílio. Te chama, ó, vem Senhor morar comigo. A tua graça nos faz prosperar, tua palavra nos edificará. Pai nosso que estás no céu, santifica o nosso lar. Santifica, Senhor. Nossa mesa se farta de pão, que a nossa fé cresça de grão em grão, nos cubra de santidade, sabedoria e submissão. Não deixe que nos falte o pão, fortaleça a fé em nossos corações, que os nossos filhos te sirvam com amor. Benditos sejam para a glória do Senhor. O meu maior patrimônio precisa do teu auxílio. Minha família te chama, ó, vem Senhor morar comigo. A tua graça nos faz prosperar, tua palavra estás no
estás no céu, abençoa o nosso lar, abençoa o nosso lar. Aí está, meus irmãos, um hino tema do mês da família. Que bênção cada lar que o Senhor possa estar abençoando. Como eu falei no início, hoje é um dia especial. Hoje é o dia das mães. Né? E nós sabemos que mãe é algo sublime. Mãe é uma coisa especial, é uma coisa santa. Mãe é de Deus. Quando o Senhor idealizou a família, a figura da mãe já estava presente. Não há família sem mãe. Isso é interessante, porque hoje nós temos vários tipos de família, mas independente dos tipos de famílias que existam, todas as famílias, para que possam existir, tem que ter havido a figura da mãe, porque é a mãe que gera, é a mãe que dá à luz. Por isso devemos ser gratos a nossas mães. E hoje é um dia especial para isso. Por isso, nós convidamos as crianças da nossa igreja para fazer um jogral simples para as mães, uma dedicação para as mães, com todo carinho, com todo amor. Vamos ouvir nesse momento este jogral através das crianças da nossa igreja. Mamãe, guarde seu coração. A mensagem de Deus para você. A mãe cristã confia suas necessidades ao Senhor. A mãe cristã vence perseverando na fé. A mãe cristã intercede a Deus pelo bem de seus filhos e família. Feliz Dia das Mães! Eis aí, meus irmãos, o jogral das nossas crianças. Deus continue abençoando as suas vidinhas, que eles continuem assim, crescendo, amadurecendo e aprendendo cada vez mais do Senhor Jesus. Deus abençoe a vida de cada um deles. Ainda como parte deste momento alusivo à noite comemorativa dos Dias das Mães, queremos convidar uma cantora especial, uma cantora mirim especial, que neste momento é convidada especial desta noite. Neste momento ela vai louvar ao Senhor com um hino também dedicado às suas mães. Quero convidar neste momento a irmã Manuela. Gente, eu ofereço essa música para todas as mães do Brasil. Te amo, mães! Satisfação é não ter medo, pois meu Jesus virá bem cedo, logo embora eu hei de vê-lo. Satisfação sem fim. Se paz real, se gozo da aflição, achei o segredo, é Cristo no coração. Satisfação e não ter medo, pois meu Jesus virá bem cedo, logo embora eu hei de vê-lo. Glória a Deus, irmãos. Aí está a Manuela louvando ao Senhor. Que o Senhor também abençoe a sua vidinha, que ela possa amadurecer cada vez mais e desenvolver esse dom para a honra e glória do nome do Senhor Jesus. Queremos convidar agora o nosso irmão Paulo. Nosso irmão Paulo vai orar em favor das mães nesta noite. Vamos, nesse momento, orar pelas mães, em nome de Jesus. Deus Santo e Poderoso, no nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, nós te honramos, nós te exaltamos, Senhor. Nós bendizemos o seu nome. Senhor, visita cada mamãe nesse exato momento. Deus, tu bem sabes que a responsabilidade é muito grande de criar filhos na sua presença. Ó Deus, dê força às mamães, dê saúde às mamães, que elas consigam, em nome do Senhor Jesus, Pai, criar os seus filhos na sua presença, dar uma boa educação, que o pão de cada dia nunca falte à sua mesa, Deus. Em nome de Jesus, abençoe a cada mãe, abençoe a cada lar, Senhor Deus, dando discernimento e sabedoria, Deus. Em nome de Jesus Cristo, nós oramos. Amém.
Amém, glória a Deus. Agradecemos ao nosso irmão Paulo pela oração, pelo seu momento. Queremos agradecer a todos os irmãos também que já tomaram parte em toda a programação durante esta noite. Agora nós vamos ouvir a mensagem do Senhor. Prepare o seu coração, vamos meditar na palavra de Deus. Nesta noite, quem estará trazendo a mensagem é o nosso irmão Diácono Jason, convidado especial para a noite de hoje, para pregar nessa data alusiva aos Dias da Mãe. Nosso irmão Diácono Jason, nesse momento, com a oportunidade. Graça e paz da parte de Deus, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a todos. Amém, queridos. Boa noite a todos. Mais uma vez estamos aqui nesta noite para poder estar aqui falando um pouquinho da palavra do Senhor e também para falar um pouquinho sobre esse dia tão especial, né? É o Dia das Mães, um dia tão importante na vida da família, né? E recebi essa missão aí para poder nesta noite estar falando algumas coisas sobre o Dia das Mães. E eu quero aproveitar para convidar todos para fazermos a leitura bíblica. Está em Êxodo, no capítulo 2, do verso 1 ao versículo 3. Eu vou utilizar a Bíblia NVI. Tá bom, meus irmãos? Mas você acompanha aí na sua Bíblia. Êxodo, capítulo 2, do versículo 1 ao versículo 3. Diz assim a palavra do Senhor. O homem da tribo de Levi casou-se com uma mulher da mesma tribo. E ele e ela engravidou e deu à luz a um filho. Vendo que era bonito, ela o escondeu por 3 meses. Quando já não podia mais escondê-lo, pegou um cesto feito de junco e o vedou com pinche e betume. Colocou nele o menino e deixou o cesto entre os juncos, à margem do Nilo. Bendita seja a palavra lida do Senhor nessa noite. Meus amados, queridos irmãos em Cristo, falar para as mães, né? Essa pessoa é tão importante, que tem um papel fundamental na família, importante no que diz respeito a toda a questão da criação, do respeito, da ajuda. Há mães que são bênçãos de Deus e que têm, assim, o seu papel primordial no meio da família. Eu sempre digo que a mãe, né, ou as mães, elas são os termômetros da família, né? Elas têm esse sentimento de descobrir, de observar, saber como é que estão as coisas. Então, a mãe, ou as mães, elas têm essa atenção, essa dinâmica toda no que se diz respeito à família. E é sobre isso que nós vamos falar aqui nessa noite, sobre as mães. E aí, eu quero aproveitar, meus amados irmãos em Cristo, para falar de uma mãe, né? A Bíblia e poucos, né, falam sobre ela, né? Sobre esta mãe, né? Pouco se comenta sobre esta mulher, esta mãe, mas que teve um papel fundamental, né, não só da criação de seus filhos, mas também teve um papel fundamental, né, para que a nação de Israel, né, pudesse, assim, ficar livre, né,
da escravidão, livre da opressão dos egípcios. E nessa noite eu queria falar sobre Joquedebe, né? Joquedebe. Então, Joquedebe foi uma mulher que viveu numa época difícil. Por quê? Porque, primeiro, a nação de Israel estava escravizada pelos egípcios. E, num certo momento, veio a determinação, um decreto de Faraó para que todas as crianças, né? Ele deu ordem às parteiras para que todas as crianças do sexo masculino deveriam ser mortas, ou seja, deveriam ser lançadas no rio para morrerem. Mas, em meio a esse caos e essa situação terrível, aparece então Joquebede, né? Esposa de Arão, né? Eles eram da tribo de Levi. Seus filhos eram Arão, Miriam e Moisés, né? E então essa mãe zelosa, cuidadora, ela então age de uma maneira em que ela fez de tudo para proteger o seu filho, né? Para salvaguardar o seu filho. E o que eu queria nessa noite aqui é aproveitar, ao analisar esse texto, a atitude dessa mãe, tirar aqui algumas virtudes para a sua vida, mãe. Você que me ouve nessa noite, que é mãe, e todos os que estão ouvindo essa palavra nessa noite. Por quê? Porque a atitude dessa mãe, né, serve, nos mostra o quanto a importância dessa pessoa na família, né? Então, mãe é um sinônimo de alegria, de cuidado. Mãe se deve o respeito. E aí eu queria tirar aqui algumas qualidades dentro desse texto que nós podemos aqui tirar para nós como exemplo de vida. Joquebede, ela nos ensina muitas coisas. E a primeira virtude que eu vejo aqui nessa mulher é que ela era inteligente, ou seja, ela era uma mulher sábia, né? Ela usou de sabedoria, né, para lidar com a situação. E ela fez tudo com discernimento, com sabedoria, para que o seu filho pudesse sobreviver daquele decreto de morte. E aí você vê o amor de mãe, alguém que se preocupou com o seu filho. Então, uma demonstração de uma mulher inteligente, sábia, sabia o que estava fazendo. Então, quando ela pega o seu filho e permanece com ele ali por 3 meses, ainda cuidando dele, e quando ela viu que não tinha como mais escondê-lo, ela então toma uma atitude de preservar a vida de Moisés. E aqui é que está a questão, é que ela fez tudo de maneira pensada, com sabedoria e com discernimento. E com certeza ela buscou a orientação do Senhor, porque ela cria no Deus de Abraão, no Deus de Isaac e no Deus de Jacó. Ela sabia quem era Deus. Então, quando ela toma essa atitude, uma atitude pensada, de maneira sábia, ela com certeza consultou o Senhor, buscou o Senhor. E Tiago vai dizer, no capítulo 1, no versículo 5, o seguinte: se alguém de vocês tem falta em sabedoria, peça a Deus, que a todos dá livremente, de boa vontade, ele será concedida.
Então, Joquebede sabia que a orientação certa era do Senhor. E quando ela toma essa decisão de salvaguardar o seu filho, Moisés, ela demonstra uma atitude de inteligência, de sabedoria, de discernimento. E toda mãe, ela tem isso. E é que nós devemos ter, e é o que você deve ter, mãe, que está me ouvindo nessa noite. Que todas as decisões que você for tomar, você possa tomar com sabedoria, com entendimento, e sempre buscando a orientação do Senhor. É essa atitude de Joquebede passa para nós nessa noite. Uma pessoa que tinha e que buscava ao Senhor, porque ela era temente ao Senhor. Então, meus amados, essa é a primeira virtude que eu vejo nessa mulher, que é sabedoria para lidar com as questões da vida. Entendimento, discernimento, saber o que estava fazendo. Ela sabia o que estava fazendo, né? Então, é uma atitude, uma virtude que nós devemos ter e que você também, mãe, deve ter, tá? A segunda virtude que essa mulher demonstrou aqui, nesse ato, nessa atitude, é que ela era uma mulher confiante, que ela tinha confiança. Quando ela toma a posição de preparar o cesto, de colocar o seu filho ali, de colocar ele na beira do rio, para que o rio levasse aquela criança, com os olhares atentos de sua irmã Miriam, demonstrava ali tranquilidade. Então, alguém que confia sente tranquilidade naquilo que está fazendo. Mas por quê? Porque ela tinha confiança naquilo que ela estava fazendo. Ela tinha confiança. Ela não viveu na época de Abraão, mas eu creio que no coração dela poderia estar dizendo: Deus proverá. Deus proverá essa situação para que tudo dê certo, tudo acabe bem. Então, essa atitude de Joquebede, né, nos mostra que ela tinha confiança, porque ela era temente a Deus e porque ela também amava o seu filho e ela queria o melhor para o seu filho. Então, ela deixou o seu filho, né, o destino do seu filho, Moisés, na mão do Senhor. Isso é um ato de confiança, né, que se tem quando nós cremos em Deus, quando nós confiamos em Deus. Né? O salmista, no Salmo de número 125, no verso 1, ele vai dizer o seguinte: os que confiam no Senhor serão como um monte de Sião, que não se abala. Né? Ou seja, que se não deixa levar pelas circunstâncias, né, por aquilo que venha contra, né, e aquilo que se levanta contra, né, mas ele não vai se deixar se abalar por isso, né, mas permanece para sempre, né. Então a confiança no Senhor nos faz, então, nós acreditar que no final tudo vai dar certo. Então, essa confiança de Joquebede nos ensina a nós exercitarmos a nossa fé. Eu e você, mãe, que está me ouvindo, pratique a confiança em Deus, demonstre a sua confiança em Deus, mãe. Que tudo aquilo que você for fazer, Deus vai te abençoar. Que as angústias, as incertezas, né, as preocupações, mãe, seja entregue nas mãos do Senhor. Entregue na mão do Senhor. Porque é Ele que vai nos socorrer no momento difícil, momentos difíceis. Em 2 Samuel,
no capítulo 22, no verso 31, diz assim: o caminho de Deus é perfeito. Ponto. E a palavra do Senhor refinada. Ponto. E é escudo de todos os que nele confiam. Esse é o nosso Deus. Então, se você confia em Deus, mãe, se você confia em Deus, meu irmão, então você vai entender que Deus é o teu escudo. Deus, ele vai te proteger. Como protegeu a vida de Moisés naquele rio ali, que não era um rio qualquer. Era um rio que existia muitos, né? Conta-se, né, que era um rio repleto de jacarés, de, né? Mas o Senhor levou de uma maneira. Por quê? Porque ele é o escudo, o Senhor é o nosso escudo. Ele vai na frente. E com certeza Deus ali é guiando aquela situação. Mas tudo isso através da atitude desta mãe. Uma atitude de confiança, de confiar no Senhor. De confiar no Senhor. Então não esqueça, mãe, nesta noite que está me ouvindo, o Senhor é teu escudo. Ele vai na frente ali te protegendo. Seja qual for o seu problema, a sua dificuldade, Deus, ele vai na frente, porque ele é o nosso escudo. Mas você precisa confiar nesse Deus maravilhoso. Então essa foi a atitude dessa mãe, por amor do seu filho, por amor do seu filho, por amor de sua família, por amor de sua família. A terceira virtude dessa mulher, qualidade, atitude, foi que ela era uma mulher humilde. Era uma mulher humilde. Quando ela recebe a notícia que o seu filho estava na mão da princesa, filha de Faraó, né? Interessante, ou seja, ela ficou sabendo que o seu filho estava em boas mãos. Por quê? Porque ele chegou num lugar protegido. O escudo foi na frente. E agora a humildade dessa mulher. Joquebede dá uma aula de humildade aqui. Humildade. Sabe por quê, queridos? Porque a filha de Faraó coloca sobre ela a responsabilidade de cuidar do menino. Mas ela era mãe do menino. Mas ali ela estava como serva. E ela sabia disso. E ela sabia disso. O agir dessa mãe, né? O agir humildemente dessa mãe demonstra verdadeiro amor pelo seu filho. Verdadeiro amor pelo seu filho. E ela tinha esse amor pelo seu filho, ao ponto de saber até onde ela poderia ir. Ela respeitava o seu limite. Ela não questionou a filha de Faraó. Simplesmente ela obedeceu. Humildade. Reconheceu a autoridade que estava sobre ela. Então, essa mãe, ela tem muito a nos ensinar, Joquebede. A atitude de humildade dessa mãe, ela é tremenda. Ela é tremenda. E essa humildade, essa atitude dela tem que também fazer parte da nossa vida. Nós precisamos ser humildes. Você, mãe, que está me ouvindo, precisa ser humilde. Reconhecer o seu limite, até onde você pode ir, o seu papel como mãe, como alguém importante dentro de casa, mas sabendo se colocar no seu limite até onde você pode agir. Paulo vai falar aos Filipenses, capítulo 2, no verso 3. Nada
façam por ambição egoísta ou por vaidade, mas humildemente considerem os outros superior a si mesmo. Isso é humildade. Reconhecer o outro superior e não acharmos que somos melhores. Eu tenho que entender a minha limitação. Eu tenho que entender até onde eu posso ir. Isso é humildade. Isso é humildade. Então, ela, Joquebede, ela entendeu ali naquele momento que ela não estava acima da filha de Faraó, que ela não era superior à filha de Faraó. E ela reconheceu. E ela se colocou no seu limite, até onde ela poderia ir. E reconhecer é algo tremendo na vida de qualquer pessoa que é temente a Deus. Reconhecer até onde você pode ir. Respeitando as pessoas, não querendo passar por cima das pessoas. E essa mãe dá um exemplo tremendo disso para nós. Um exemplo tremendo para nós. E quero dizer para você, agir com humildade não é sinal de fraqueza, mas de conhecer as suas limitações, reconhecer os seus erros. Isso é humildade, não é fraqueza, é uma qualidade, é uma virtude. E quando nós agimos com humildade, nós estamos sendo gratos, estamos agindo com gratidão. E Joquebede, ela foi grata pela filha de Faraó, por ter recebido o seu filho e por ter permitido que ela cuidasse do seu próprio filho. Isso é gratidão. Isso é humildade. Então, mãe que está me ouvindo nessa noite, que você possa ser humilde e reconhecer que você é importante para Deus, que você faz parte da família e que você tem um papel fundamental na família. Fundamental na família. E nós precisamos aprender a agir com humildade. Com humildade. Respeitando uns aos outros. Não querendo se botar acima de ninguém. Achando que é alguma coisa, quando nós não somos nada. A Bíblia diz que nós somos servos. Nós estamos aqui para servir, para fazer a vontade de Deus. Que possamos agir como esta mãe. Essa mãe que fez a diferença no seu tempo. Joquebede, irmãos, ela nos ensina, através dessas atitudes, agir com sabedoria, agir com confiança e agir com humildade. Esse é o papel de toda mãe. E essa mãe aqui, ela fez a diferença na sua época, como mulher e como mãe. Essa atitude levou com que o seu filho, mais tarde, se tornasse o libertador, o que libertou o povo de Israel do Egito. Mas isso só aconteceu porque lá atrás, a sua mãe tomou uma atitude certa, honesta, usou as suas qualidades, as suas virtudes, para fazer com que o seu filho chegasse aonde ele chegou. E Moisés foi um grande homem, porque ele tinha uma grande mãe ao seu lado. Por isso, nessa noite,
Eu quero dizer, mães que estão me ouvindo, vocês são herança, vocês são bênção de Deus. Vocês podem transformar toda uma sociedade com as suas atitudes. Como Joquebed fez. Ela fez a diferença em meio ao caos. Ela ensinou seu filho. Demonstrou para seu filho o amor que ela tinha por ele. E vocês, mães, são merecedoras de todas as bênçãos dos céus. E eu estou feliz em poder falar para vocês nessa noite. Que nós possamos aprender com essa mãe. Pouco falada na Bíblia. Mas que fez uma diferença tremenda na sua época, na sua geração. Que você, mãe, que está me ouvindo nessa noite, também possa fazer a diferença nessa geração com atitudes como sabedoria, como confiança e com humildade. Que Deus te abençoe. Que Deus te guarde. E eu quero terminar essa minha fala aqui. Falando aqui, declamando um poema, e assim eu vou estar encerrando, para as mães que estão me ouvindo nesta noite. Mãe, palavra sublime, mulher em forma de flor, cuja bondade se exprime em doses de puro amor. Mãe é a ternura e emoção, seja no céu ou na terra, é a mais suave expressão do amor que nunca encerra. Mãe, seja jovem ou idosa, na alegria ou na dor, tu és mais bela rosa do reino de nosso Senhor. Parabéns, mães, pelo seu dia. E que Deus vos abençoe, em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Agradecemos ao nosso irmão Diácono Jaison pelo privilégio de ouvi-lo mais uma vez. E você, mamãe, que você possa meditar nessa palavra e que as características de Joquebede, né, possa ser algo que você possa copiar para a sua vida. A coragem, a determinação, né? A fé, tudo mais que a irmã, que a nossa querida irmã do passado, Joquebede, a mãe de Moisés, traz para nós nos dias de hoje. Que Deus abençoe a vida de cada uma de vocês. Muito obrigado também a todos que participaram nesse momento. Quero convidar nesse momento você agora a curvar sua cabeça. Nós vamos orar agradecendo a Deus por todo o culto desta noite. Oremos ao Senhor. Grandioso Deus e eterno Pai, nós te louvamos e te bendizemos, ó Deus, pelas tuas misericórdias. Obrigado, Senhor Deus, pela tua presença constante em nosso meio. Pai Celestial, perdoa os nossos pecados. Continua abençoando, ó Deus, cada família, Senhor Deus, livrando e guardando de todo o mal, Senhor Deus. Livrando das enfermidades, livrando do malfeitor. Ó Pai Celestial, que haja paz em cada lar, Senhor Deus. Que o Teu Espírito esteja uma presença constante em todas as vidas. E que o Teu anjo possa estar acampado em cada lar, Senhor Deus. É a oração que Te fazemos no nome de Jesus. E que o amor de Deus, a graça salvadora do nosso Senhor Jesus Cristo, a comunhão e as consolações do Divino Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus, desde agora e para todo sempre. Amém. Boa noite a todos.